Bora pro X1. Bora jogar Bora, primeiro eu. Ixi, deu erro aqui, ó. Bora, Jonathan, chama aí, meu bom. Já vou entrar, Barba. Bora aqui, bora, gente. Gratidão, sejam bem-vindos. Fala, Tucão, fala, Ivan. Como é que você tá, meu bom? Boa noite, sejam bem-vindos, gente. Para começar mais uma livezinha aí. Pera aí, Robinho. Vem tá aí, tropinha.